Primeiro explica quem é o neném aqui, né? Eu disse o neném. Olha lá, estão te olhando as pessoas ali, ó. Todo mundo te assistindo. Como que é seu nome, neném? Fala, gente boa! Bem-vindo ao canal do Casal Nascimento. Eu sou a Ana. E eu sou o Júlio. E você é quem? Gabriel. Neném. Esse é o Gabriel, nosso afilhadinho. Eba! Pra quem não assistiu o vídeo da coxinha de 3 quilos, dá uma olhada aí. Quem que é o Gabriel? E o Gabriel, a gente veio gravar na casa dele, porque a gente foi onde, Júlio, comprar? A gente foi no Nanica, abriu recentemente aqui em Santo André e tem várias tortas super deliciosas, hein? Só que lá o espaço é realmente Nanica, né, Júlio? Tinha bastante gente hoje, que é véspera de feriado. E a gente veio aqui na casa do Gabriel, que é pertinho, e aí a gente veio comer uma tortinha com o Gabriel. Tomara que ele come algumas também. O Gabriel tá mais interessado no microfone hoje. Seu presente. O que tem aí? Força! Gabriel tá fazendo força mesmo. Aê. Olha um monte! E esse aqui a gente trouxe pros papais do Gabriel! Aê. Calma aí, vamos abrir pra gente ver. Quer abrir também, Dino? Ajuda ele. Aqui, ó. De chuva. Comeu! Nossa, aqueles suquinhos de chuva. Aquela. As pessoas perguntam por que a gente não tem filho. Aquela. A gente como criança. Vocês vão ver um tempinho aí como que tava a brincadeira antes dessa gravação, né, Gabriel? Aí, Dindo. Hoje o Dindo veio gravar vídeo na casa da filha. Ai, meu Deus. Vai, que eu sou... Aquela. Meu Deus. Como tá sendo filmado aí, não tá vindo tanto. É. O Gabriel já vai provar o de churros. Isso, muito bem. Nem esperou fome. E aí, qual que tá melhor? O Gabriel tá babando. Esse é de uva. Né? Esse é de uva. É uva? Eu acabei de pegar minha E aí, tá namorando essa torta? Dá um joinha pra câmera, dá um joinha. Fala, deixa o like. Deixa o like. Like. E é isso, gente. Cardápio completo da Nanica. Que delícia. Tô louco pra começar a comer. Qual que você tá mais animada pra começar? Eu tô muito animada pra Banoff e pra, acho que é Moronoff. Então vamos deixar elas por último. Pode ser. Fome! No Uvonoff tem massa de bolacha ao leite, leite condensado cremoso, uva chantilly e amêndoas. Vamos ver se de uva. Nossa! Que delícia! Dindo! O que ele tá fazendo? YouTube deles. YouTube? Ah, o YouTube tá aí. Ah, então vai, Dindo, continua comendo. Deixa o Gabriel aqui segurando. Opa! Não, acho que ele fica comigo. Você não consegue, ó. Lógico que eu consigo. Eu consigo. Vamos ver quem consegue, então. Olha lá, você não consegue. Vamos ver quem vai ser o melhor pai agora. YouTube deles. YouTube deles, gente. Se inscreve no YouTube deles. Do Dindo e da Dinda. Essa massa de bolacha eu gostei pra caramba. E essa é legal porque ela não tem banana, né? Só tem duas que não tem banana, que é a de uva e a de morango. Todas as outras têm banana. E... a uva e o leite condensado é no capricho. E não é doce, bem doçona assim. Não é enjoativa. Nota, Júlio. 10. Não, realmente não é uma torta qualquer, gente. Vale a pena. E quanto foi essa torta? R$18. É meio salgadinho pra... É, é caro, mas assim, você não vai comer uma torta inteira, né? É. Você pega só uma tortinha e experimenta que vale a pena. Você gosta desse? Enquanto isso, a produção no lugar de ajudar. Essa é a Churronoff, que vem cereal de churros, chantilly, banana, leite condensado cremoso de churros, que eu nunca ouvi falar, e massa de bolacha. Bom, essa pode ser melhor que a outra, porque eu sou muito fã de churros. É, e eu acho que esse leite condensado de churros deve ser leite condensado com canela. Mas essa bolachinha aqui, esse sucrilhos de churros, eu acho que não é muito bom. Você já comeu? Já comi. É, eu não lembro. Não é tão bom. Eu lembro que a gente comprou, mas eu não provei. Mas às vezes com a combinação aqui fica legal.
É de churros, mas o gosto mais forte aqui pra mim foi a banana. Uhum. A banana se sobressai bastante. Esse cereal de churros eu realmente não gosto também, Júlio. Essa vai ficar pro Júlio, galera. Pro meu paladar, eu não gostei tanto. A vantagem desses churros é deixar crocante, né, a torta. É muito bom, mas pra mim eu dou nota 9, porque, tipo, parece que é uma banana com canela, não churro. E, tipo, eu acho que eu não vou... Mas banana eu gosto bastante também. Eu acho que eu não vou dar nota, porque como eu não gosto de canela, é meio, tipo, sei lá. Se eu fosse dar nota, eu daria um 7, tipo, muito baixo. Não... Acabou de dar nota. É. Agora é a vez do mineiro de botas. Goiabada, chantilly de queijo, massa de bolacha e banana. Vocês viram aí que a gente comeu recentemente lá no da Paola a empanada de goiabada com queijo. Vamos ver se essa torta vai ser tão boa quanto a empanada, Júlio. Vamos lá. Achei da hora essa bolacha. Sobressai bastante a goiabada. O queijo pra mim fica neutro. Sério? Caramba, Júlio. Pra mim o queijo tá muito forte. Isso é legal também quando a gente faz os degustando junto. Porque normalmente os nossos gostos são bem diferentes, né, Júlio? E aí vocês têm duas opiniões. É. Quando você pega, tipo, ali mais pro final mesmo, que você consegue pegar bastante goiabada, eu achei que o gosto da goiabada realmente sobressai. Mas aqui no comecinho parece que tem menos goiabada na ponta. E o gosto de queijo é bem forte, sabe? Gostosa. Nota? É, quem gosta de um Romeu e Julieta, tá perfeita essa torta. Nota? Eu gosto, mas não sou tão fã, né? Eu prefiro mais um primeiro que eu comi. Nota? Pra mim é 8. Na sua. Não, 8 é muito pouco. Ai. Ah, vai ter que ser 9 também. Essa daqui... Só não é 10 porque eu não sou tão fã assim de queijo com goiabada. Assim, vai. Aquele de uva foi muito mais gostoso. Essa daqui é a Nutella, que é massa de bolacha ao leite, Nutella, banana, chantilly e leite em pó. Tem tudo pra ser 10, né? É. Olha o pedaço que eu peguei. Nossa. Delícia. Muito boa. Caramba. É. Essa daqui pra mim tá sendo a predileta por enquanto. Ó, eu achei muito boa, mas sei lá, parece que tá mais enjoativo. Pra mim essa é 10. É, pra mim essa é 9,5. E assim, é fantástico, mas aquela de uva é muito melhor pra mim. Gente, o legal é que todas essas tortas que vêm com banana, a banana é fresquinha e é banana de verdade. Porque a gente comeu num último vídeo aí uma Banoff, que era tipo uma banana enlatada, lembra que a gente falou? Aquele lá do... todos os lanches do shopping. É porque eles vendem apenas isso. A gente tem que fazer a melhor qualidade possível, né? Sim. Tem que ser tudo fresco. Por isso que tá dando tão certo, né? Que eles estão abrindo várias franquias. E esse é o Monoff. Massa de bolacha preta, leite condensado cremoso, morango, chantilly e suspiro. Morango eu gosto, mas suspiro eu não gosto tanto. Vamos ver se é bom mesmo, né? Eu essa gosto combinação. De suspiro. E o bom é que é essa massa de bolacha de chocolate, né? Já é diferente. O suspiro derrete na boca. Come. É, o suspiro é bem suave. Derrete na boca, igual você fala, né? Quem não gosta não vai sentir, não vai atrapalhar, não. Deixa eu ver o suspiro sozinho. É diferente o suspiro. Uma qualidade um pouco diferente do que eu tô acostumado a comer. Nossa, e essa massa que é de chocolate também, ela é bem... ela é diferente das outras. A massa de bolacha preta, tipo, eu achei mais gostoso com essa massa de bolacha preta. É a única que tem massa de bolacha preta. O morango aqui também tá fresquinho, né? Sim. Pra mim, essa de Monoff empata aquela de Uvoff. É Uvoff? É, Uvoff. Isso que eu ia falar agora. Nota 10. Eu não deveria ter dado 10 pra Nutella, porque eu acho que a Nutella fica com 9,5 e essa daqui é o 10, a de Monoff. Vai 10,5. Porque a minha ela é muito mais saborosa, tipo, muito boa. Chegamos na famosa Banoff, que é o tipo mais tradicional, né?
A banoffee tá R$16 lá. E a banoffee vem com massa de bolacha ao leite, doce de leite, banana, chantilly e cacau em cima. Será que bate de frente com doce de leite da La Guapa? Não tá parecendo tão consistente, né? Ele tá parecendo mais molinho. É delicioso. Gente, olha essa base. É tipo um dedo de doce de leite. Aí aqui vem a banana e o chantilly. E a massa bem fininha. Todas elas têm a massa bem fininha, né? Júlio, perfeito, né? Você gosta muito de coisa assim, né? Que vem com pouca massa e muito recheio. Eu gosto. Depois de recomendar o restaurante da Paola, meu conceito sobre doce de leite mudou um pouco. Aqui é um doce de leite mais suave, né? Pode finalizar. Eu prefiro um mais forte. Minha nota pra essa aqui, eu acho que é 9. É, 9 também. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado, né, Júlio? Comentem aí se vocês estão gostando desse degustando com o meu marido do lado. O que, vocês claro querem ver que... o Júlio degustando? É claro que esse vídeo são as exceções, né? A regra são os desafios, né, gente? Agradecer a Gabrielzinho que apareceu no vídeo, nossos compadres, né, Júlio, que cederam a casa hoje pra gente fazer a gravação. Invadimos a casa deles, mas na próxima a gente vai comer a comida deles. E vocês que estão assistindo até aqui, muito obrigado. Lembra de deixar o like e não sai do vídeo, que aqui tem mais dois vídeos muito legais. Valeu, gente boa. Até a próxima.